Bom, gente, finalizamos aqui a imagem. Veja que o ambiente ele ficou assim, tom sobre tom. E a imagem assim renderizada, você vê assim um pouco mais de realismo, né? Você vê realmente como seria esse ambiente. O MDF, esse MDF aqui, ele é um MDF bem, ele é um tom assim não muito claro, mas também não escuro. É um tom assim bem leve. E esse MDF aqui, ele já contrasta, porque ele já é mais forte. Então, o branco, ele dá aquela iluminada no ambiente, ele vai clarear. Ao mesmo tempo, o vermelho, que é o tom da poltrona com as almofadas, vai dar aquele contraste também. Então, assim, o ambiente, ele tá todo tom sobre tom. E, ao mesmo tempo, a circulação, ó, você tem acesso total à sala, assim, sem ter nada no meio. Além de tudo, a planta dá um ar de natureza, né, que dá aquele charme dentro do ambiente, e tudo isso aqui traz aquela harmonia, né? Painel, tudo isso aqui traz harmonia. Então, assim, é uma dica que eu estou dando aqui. A fita de LED, ela traz uma integração assim com o ambiente, e eu vejo aqui tudo harmônico. Esse painel aqui, ele é um painel muito lindo, assim, ripado. É muito usado tanto em sala de jantar como em sala de estar, e moderno. Muita gente assim acha que vai ser um absurdo, né? Mas vocês podem pesquisar primeiro antes de dizer se dá certo, se não dá, se vê que vai ficar muito caro, e tenta uma outra opção, que pode ser um painel aqui mais baixo, ou então coloca os quadros aqui por trás do sofá. Se caso o painel não der certo, coloca os quadros. E mesmo assim pode colocar a fita de LED, que também vai dar uma harmonia. Essa é a minha sugestão. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e também venha compartilhar. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, dê aquele like e compartilhe esse vídeo. Fique atento às dicas de decoração do canal e dê suas sugestões se você tiver alguma sugestão. Se você tiver alguma dúvida, pode deixar seu comentário abaixo, certo? E aí estaremos discutindo juntos abaixo aí nos comentários. Ok? Até o próximo vídeo que eu estarei gravando da sala de jantar desse mesmo ambiente. E aí vamos ficar no aguardo, né, pessoal? Que o próximo vídeo estarei falando também da sala de jantar. Ok? Abraço a todos vocês.